Oi, pessoal, começar aqui mais um videozinho pro canal, mostrando aqui a nossa cerca nova. Foi tirada, ó, cancela velha, foi colocada a cerca nova, falta desmanchar aqui essa velha. Depois eu vou mostrar pra vocês aqui tudo organizadinho, como é que tá aqui. Tá uma baguncinha, mas depois vai aparecer aí tudo limpinho. A gente vai... Eu já tirei essas varas ontem, mas o repórter Matuta e Luana. Aí tem essas estacas que a gente vai tirar também, vai colocar lá do outro lado. Vai limpar esse mato, tirar essa bagunça, ficar tudo limpinho aqui. E aqui já tem um buraco para plantar alguma coisa aqui. Não sei se vai ser um pé de pinha. Ali mais para frente vai ser outro. Lá no canto outro. E a gente tá aqui, aqui ó, a cerca bem arrumadinha. Casal ali de ter mariquinho, ó. E o repórter Mato começou a dar uma pintada aqui na nossa cancela, gente. Na porteira, né? Porteira ou é cancela, amigo? É porteirinha mesmo. Fala aí com o pessoal aí. Oi, pessoal. Tudo bem, pessoal? Então, gente, eu tô aqui melando essa porteirinha de tinta. Então, tinta amarela. Essa é amarela, né? É uma pintura básica pra proteger mais a madeira, né? Que vai ficar exposto ao sol, à chuva e modo o cupim. Mas o começo é agora, daqui para, como se diz, outros dias aí, vai estar bem amarelinha, se Deus quiser. A gente está só iniciando aqui. E as coisas da gente é simples, né? As coisinhas básicas, mas a gente se sente feliz com tudo isso, né? Verdade. Eu digo, eu vou melar um metro de tinta aqui. Essa tinta tem um combustívelzinho, a gente botou um negocinho aqui para reagir também. Deu uma mexida e vamos lá. Outros, próximo vídeo aí já vai estar. Bem amarelinho. Bem amarelinho. É porque a tinta vai fixando, né? Acho que passa. E quero abraçar todos os seguidores. Só o tio Zé ali, só olhando para nós, ele tá lá. Tio Zé! Chega para cá, tio Zé. Chega para cá, tio Zé. Eita, tio Zé. Então é isso, gente. Pois é, passei uns dias aí sem fazer vídeo, mas é porque o menino tava trabalhando aqui, tava em correria. Ele disse que ia pintar por sua conta. Eita, vou falar aqui com ele. Zé ia lá pintar, era? Eu brincando. Tudo bom? Tudo bom. Pois é, ele tá pintando ali a cancela, tá pintando de amarela. É mesmo. É, né? Que tem que pintar pra poder, porque se chover, né, a madeira fica preta, né? É, mas o clima tá aqui, nem vai chover. Tá. Que nem vai chover. Deus quiser, vai chover, né? Pra melhorar o feijão na roça. Deixa eu ir aqui, quiser. Depois eu vou aí. Aqui é a casa de minha cunhada Rosivânia. Logo fazer um videozinho aí com ela. A gente ficou mais perto da casa de Rosivânia e mais perto da casa de tia Mariquinha Nova. E ali tem as outras casas lá para baixo, as vizinhanças. É isso aí, final de tarde no sertão. E estamos aqui melando essa porteirinha. Quero abraçar a todos. Então, gente, nós moramos aqui no município de Verdejante, Pernambuco. Vivemos por aqui, temos o canal, né? E estamos interagindo aí com o povão, mostrando algumas coisas do sertão do Nordeste. Os legumes estão... Bom, deixa eu dar o noticiário para os agricultores. Os legumes estão na roça, murchinho, feijão, milho. A chuva foi pouca. E tem muito milho bonecando, milho que está tendo ano e a falta de chuva. Mas tudo a Deus pertence. Verdade. Tá, né? O clima é de chuva. Uma hora, um minuto, Deus pode mudar tudo isso. Tem umas amigas aí que estavam falando que em Bahia tá chovendo. Na Bahia tá chovendo, tá, né? Que coisa boa. Então, hoje eu estive lá no Riacho Verde e um senhor, seu João Davi, ele é um homem experiente, um homem de 77 anos, ele disse, olha, daqui a uns 2, 3 dias vai chover. Umas experiências que ele tem, né? Coisa do sertanejo, né? Eu disse, é mesmo, seu João, eu até gravei. Eu vou postar esse vídeo. Seu João Davi falando, mostrou a roça dele, mostrou as abrobeiras, recolheu mais de 100 abrobas esse ano. Eu fiz um vídeo lá na roça das abrobeiras dele, um pé de abroba só. Rapaz, que coisa linda.
Então vai ter vídeo novo daqui para amanhã aí no canal Mamoeiro, no canal Repórter Matuto. Então o pessoal já sente falta da gente, né, Miguel? Quando não posta vídeo. Algumas pessoas já entrou em contato perguntando o que estava acontecendo, né? É, se tá tudo bem por aqui. Mas tá, graças a Deus, tá todos bem. É, a gente tem tanto serviço para fazer aqui, a gente, se for fazer, se acomoda, porque nós temos cerca para fazer, nós temos outras coisas aí da questão dos galinheiros, questão de uma casa para galinha, tudo isso que a gente vai fazer. Aí nesses dias a gente vai ter que aproveitar e fazer vídeo, né? Mas nós vamos se dedicar aqui. Acho que nesses próximos 15 dias, 20 dias, vai ter uns vídeos bacanas aqui, nós mostrando alguma coisa mais. Vamos organizar aqui. E vocês vão ser sempre bem-vindos aqui à nossa casa, nosso quintal aqui. Nós estamos começando aqui a organizar, né, Cida? E quem for chegando aí, seja bem-vindo, né, ao canal. Quem não conhece, aqui é o Repórter Matuto. Eu mesmo. E aqui é Cida, a esposa dele, que estou sempre aí interagindo aí, de vez em quando faço um videozinho. Hoje mesmo nós estávamos lá no Riacho Verde, né? Foi. Fazendo vídeo. Foi. Gravação de vídeo. Tem vídeo que leva um dia todinho para a gente concluir, porque o programa lá no canal Mamoeiro é um programa logo de 30, 40 minutos, né? A gente até em Dona Cleonice não deu para ir, tempo. Não deu tempo. Porque quando nós for para lá, tem que marcar só para ir para lá. É verdade, não pode ter outra coisa a fazer para chegar lá com a mente boa, porque cansa muita gente, né? E não é fácil, para você trabalhar com transparência. Verdade. Sem ser com coisas erradas, fazer tudo certinho, o natural. Às vezes tem palavra que sai no meu canal, lá no nosso canal Mamoeiro, que tem gente que depois reclama. Mas eu não vou cortar tudo, porque se eu cortar tudo... Eu só corto coisa que prejudica mesmo. Fica uma coisa sem natural. Outra coisa. O ser humano, ele tem o direito de se expressar da forma que ele acha, da forma que ele é, né? Então, às vezes você está entrevistando uma pessoa que ele dê a sua opinião. Aí por que eu não vou postar? Aí quer dizer que se eu postar, eu sou de outro lado, sou de outra religião, sou de outra... Não. Cada um tem a sua expressão, a sua maneira de ser, a sua maneira de acreditar. Aí, quando a gente posta um vídeo bem natural e deixa mesmo a pessoa falar o que sente, alguém está pensando até que eu estou concordando com aquela ideia, mas não. É um canal livre, né? O canal livre para a pessoa se expressar. É isso que eu vou fazer, né? Então, a gente já entrevistou várias pessoas de altas classes sociais, né? Aliás, para mim todo mundo é igual, né? Mas a gente já teve palestra com diversas pessoas com diversas opiniões. E é isso aí que faz a gente ser bem natural. É expressar realmente a realidade. E o sol tá se escondendo, né? Tá. Coisa linda, finalzinho de tarde. Pois é. A outra coisa, filho, tem gente que, alguma pessoa pensava que eu fazia era escrever alguma coisa em papel, em mão, para poder andar perguntando, não. Tudo que nós fazemos vem da cabeça. Por exemplo, a gente vai conversando e vai surgindo perguntas, vai palestrando. E quando eu termino de fazer um vídeo, é mesmo que eu ter trabalhado um dia todinho no pesado. Por quê? Porque a gente trabalha com a mente, né? Ali aquela energia que a gente tem. Fora o trabalho quando chega em casa, que vai ter o trabalho com vídeo, de fazer alguma coisa. Você vai dar uma olhada para ver como ficou. Mas... Quando eu estou palestrando com alguém aí nessa roça, com esses vaqueiros, eu descarrego todas as energias que eu tenho no corpo, porque enquanto eu estou conversando com a pessoa, eu estou sondando realmente o que é que ele está, o que é que eu vou poder tirar dele ali, fazer pergunta. Aí envolve muito a parte psicológica da gente, né? Ele vai conversando e eu vou sonhar. Vê as imagens, eu estou segurando lá. As imagens caem, tremem, fica mostrando outras coisas, porque eu estou quase viajando com ele no que ele está contando. Por exemplo, o vaqueiro está contando a história, que foi pegar um boi, ou então. E aí eu viajo com ele também. E ele vai contando, eu passei num açude, e eu vou viajando também. Então é isso. Se eu estou andando na roça e ele mostrando as coisas e contando uma história, eu viajo com ele naquela história. Então esses vídeos que vocês assistem aí do canal Sertão Mamoeiro é feito com muito carinho, com muito amor e natural, né? Tudo natural. Quando secar deve ficar bom. A gente vai estar só melando a porteira. Mas aí vai passar outra mão, né? Ah, umas duas ou três. É. Eu
A tinta tá bem mexidinha, eu mexi bastante para ela ficar, né, ter a sua reação. Esperei um tempo para ela ter a sua reação, ó. É. Né? Porteirinha amarelinha. A de tia Mariquinha é verde, né? É. Aí nós vamos pintar essa de amarelo. Tá um pouco escuro, né? Para mim tá escuro. E aí, não tá não nas imagens? Não, tá bom. É porque aqui o pessoal já... A gente já falou aqui, é a tarde, ó. O sol tá se escondendo. É, e as crianças estão aí brincando nos terreiros. É. Bom demais. Sim, então agora eu vou mandar um abraço aqui para minhas amigas aqui que estão acompanhando o canal. A gente sempre vai estar aí mandando um abraço para todas. É, eu fiz um grupozinho, né? Minhas amigas que eu tenho aí na Bahia, Rio Grande do Norte, muitos lugares aí, São Paulo. Aí elas estão pedindo, Cida, coloca meu nome no seu caderninho. Então eu vou mandar um abraço aqui para elas. Depois eu vou, quando vocês forem falando de onde vocês são aí, eu vou anotar no caderninho e mandar um abraço aí para todos. Mas eu já quero mandar aqui um abraço para Adriana. Adriana, Alzimar e Deusinha, em Rio Grande do Norte. Elas sempre estão acompanhando todos os canais, né, Miguel? Muito bem, né? E Cleonice, de Guarulhos, São Paulo. Dina, do canal Coisas Daqui da Roça. Tá sempre interagindo lá no grupo. Dona Santinha tá no grupo. Edneia de Sergipe. Um abraço, Edneia. Fabiana. Aqui é o grupozinho da família que assiste o canal, Mingol. É Fabiana, Jaciara, e Jamile e Fia. Muito bem. E são de Barrocas, Bahia. Aí também, aí também tem a Janete, que é de Serrinha, Bahia. Jaqueline de Patrocínio, Triângulo Mineiro. Leila e Seu Francisco, de Curitiba. Manda um abraço aí para Seu Francisco. Alô, Seu Francisco! Seu fã. Um grande abraço aqui do Repórter Matuto, meu irmão. É. Tamo aqui. Seu Francisco e Leila. E Leila. É. Seu Francisco e Leila, sempre assistindo a gente. Mari Isabel. Grande abraço. Igaraçu, Nilson e Vânia em Bananeiras, são os fãzão aí do canal, diz que trocaram o jornal por os canais da gente, oh, a gente fica feliz demais. Vanilda de São Paulo, e vou mandar um abraço aqui para um rapaz chamado Alisson, ele é de Beberibe, o município lá que ele mora é Forquilha, é município de Beberibe. Ele tem um canal, ele colocou até o nome do canal de Forquilha, Meu Sertão. Aí o avô dele é fã dos canais aí. Um abraço pro avô dele, seu Idalécio. Idalécio. Esse lugar é no Ceará. É no Ceará? É. Idalécio, e tem a mãe dele também, que diz que gosta muito de Filipinho. Muito bem. Um abraço pra eles aí. Então ali, gente. Cuidado. Ali, sempre brincando nos terreiros e gostam demais. Aqui tem espaço, mas só que o espaço que eles têm aqui tá sendo pouco, mas a gente vai limpar isso aqui tudo, né? Eles querem tirar essas madeiras ré do meio, essas estacas ré lá. Vamos deixar limpinho, vamos limpar ré, deixar limpinho. É. Aqui vai ser tirado isso tudo aqui, essa bagunça. Essas estacas aqui já vai ser lá pra roça, né? Lá de baixo. Justamente. Ele vai cercar lá. Aí já vai tirar o arame, né? Pra aproveitar e... Perfeitamente. Lá embaixo nós vamos fazer uma roça, vamos fazer mais uma casa. Que vai servir de pousada pra quando o pessoal vir visitar nós. Eita. Viu? A gente vai, se Deus quiser, é o nosso sonho, fazer uma casinha lá e... Deus quiser. Essa casa vai ser para quando alguém chegar a visitar nós, né? Nós vamos criar umas ovelhinhas lá, criar um guiné, umas galinhas, pra fazer zoada pra quem vier. Se Deus quiser. É. Vai ser uma pousadinha pro povo dormir aí, os amigos que vêm aí. Deus quiser, vamos trabalhar para isso, né? É. Pois vai é, gente. Vai ser bem cercadinho, bem organizadinho. Se Deus quiser, vai. É o sonho do Matuto. Vai, se Deus se quiser. Se Deus preparar todas as coisas, vai ser assim. Se seja feita a vontade de Deus e não a nossa. É, isso mesmo. Pois é, e gente. Vamos correr atrás dos nossos sonhos, né? É. Então, esse foi o videozinho de hoje. Depois eu vou mostrar isso aqui tudo limpinho para vocês verem. E vai ter vídeo aí. Vai ter vídeo aí no canal. Então, dê um tchau aí pro pessoal. Igual. Deixa eu fazer assim pra ficar mais bonito. Isso.
Tchau, pessoal. Um grande abraço. Até o próximo vídeo. Deixa eu mostrar aqui de longe como é que vai ficar. Aqui, ó. Aqui, nossa casa. Vai comer! Brincadeira de criança é assim mesmo, né? Pois é, pessoal. Tchau. Até o próximo vídeo. Fiquem com Deus.